Oi, gente, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece ainda, o meu nome é Glória e sejam muito bem-vindas a mais um vídeo aqui do canal. E o vídeo de hoje é um vídeo de comprinhas, comprinhas do mês. Eu comprei algumas coisas que já estavam na minha wishlist faz tempo, produtos de autocuidado, sapato, bolsa, então tem de tudo um pouquinho. Se você gosta desse tipo de vídeo, fica comigo aqui até o final que eu vou mostrar tudo para você. Eu vou começar mostrando uma das minhas comprinhas favoritas, que eu já até mostrei lá no Instagram. Para quem não me segue, eu vou deixar passando aqui em cima, tá? É @gloriaregina. Eu mostrei lá assim que chegou, eu já compartilhei com o pessoal lá porque tava esgotando, então eu queria que as meninas vissem logo, porque assim, é uma calça que eu já tava procurando há muito tempo. E quando apareceu para mim no Instagram, eu entrei no site da Renner e vi essa daqui. Não resisti, gente. E assim, a modelagem dela é pequena, tá? Na Renner eu costumo usar 38, até nesse último provador que eu fiz, muitas peças tiveram que ser 36, mas essa daqui não. Essa daqui eu vi lá nas avaliações, todas as meninas que compraram falaram que era uma modelagem bem pequena e que tiveram que pegar um tamanho maior. Então eu já fui lá e peguei na tamanho 40 e realmente deu certinho, tá, gente? Gente, ela é modelo skinny, cintura alta. Ela por dentro não é peluciada, mas ela é bem gostosa de usar. Ela tem elastano assim na medida, sabe? Fica bem bonita no corpo. O comprimento ficou ok. Tem esse botãozinho aqui, que eu não sei se é uma madeirinha ou é um plástico, mas é na mesma cor aqui da calça. E tem bolsos verdadeiro aqui na frente, e atrás também é verdadeiro. Ela fica muito linda, gente. Ela é muito confortável, assim, veste super bem. Olha, muito tempo que eu procurava uma calça assim, então não perdi tempo quando eu encontrei. Eu, se eu não me engano, ela é 199 e com o meu cupom ficou 175. Eu vou deixar para vocês certinho o link na descrição. E eu tenho cupom de desconto lá, tá? Não sei se vai estar com esse desconto ainda, mas já está há um bom tempo valendo 12% para a primeira compra. Então, a primeira compra que você faz usando o meu cupom, você ganha 12% de desconto sem valor mínimo, tá? E daí, a partir da segunda compra, você ganha 10% acima de 199. Mas, se tiver valendo ainda e você quiser fazer outras compras no futuro, dá para usar o CPF do marido, o CPF da mãe, o CPF da irmã, enfim, para ganhar 12% sempre sem valor mínimo, né? Eu faço assim, já usei o meu, já usei do meu marido, já usei da minha sogra, então para sempre garantir esses 12%. Mas enfim, vou deixar certinho na descrição para vocês todas as informações, E tá? aí, esse final de semana que passou agora, eu fui para Balneário, porque aqui na minha cidade eu moro em Blumenau, não tem mais Zara, já teve Zara há uns anos atrás, mas fecharam, infelizmente. E eu queria dar uma olhadinha no saldo da Zara e gravar um provador para vocês. Então, eu fui para Balneário Camboriú. E lá também, na Avenida Principal, tem muitas lojas, mas muitas lojas com opções de roupa, calçado, acessórios, enfim, você se perde lá. E numa dessas lojas, eu encontrei umas roupas de academia bem legal, assim. Eu já tinha até, na última vez que eu fui, há um mês atrás, mais ou menos, eu tinha comprado uma bermuda, achei bem confortável, vestiu muito bem, não marcou nada, e eu paguei R$ 40 na bermuda. Então, dessa vez, comprei uma leg, um top, dessa mesma lojinha, desse mesmo material. Ó, essa leg aqui, achei linda a cor, tá? Ela tem os detalhes em preto aqui. É uma leg bem tradicional, assim, a Renner tem desse modelo, a Centauro, essas lojas de esporte, assim, tem desse modelo. E assim, ó, apesar de ser dessas lojinhas de rua e o um preço muito bom, eu paguei R$ 50 na leg, ela tem a composição excelente, tá? Ela é 85% poliamida e 15% elastano. É uma das melhores composições para esse tipo de peça de academia, sabe? Eu peguei ela no tamanho M. Ela é cintura alta, vestiu bem, ficou certinha no comprimento todo. Gostei muito. Aí eu queria fazer conjuntinho, eu peguei também o top. Ele tem esses detalhes em preto aqui. É a mesma composição e tem aqui o bojo, né, que é removível para quem não gosta. Esse aqui eu paguei na faixa de 30 ou 35. E daí, quando eu tava no shopping indo fazer o provador da Zara, eu passei na frente da Centauro
E tava em saldo também, tá? Quase todas as lojas estavam em saldo. Então, esse é o melhor momento para comprar, porque a gente tá no início do inverno, praticamente, e já tem muita loja em saldo. E daí eu passei lá na Centauro, vi que tava com umas promoções muito boas. Passei de curiosa para dar uma olhadinha, né? E daí eu encontrei essa calça aqui, que é no mesmo modelo daquela lá, mesmíssima coisa. Inclusive a composição, eu acabei de dar uma olhada, é a mesma. Então, assim, é igual, tá, gente? Praticamente igual. Ela só muda aqui, eu acho que o cos é mais largo. Pouca coisa, ó. Essa aqui tem um cos assim. E essa daqui é um pouquinho mais largo. Mas o modelo é igual. Igual, esse modelo vem de muitos lugares. Então, só eu olho sempre a composição, tá? Essa daqui eu pude provar lá na loja, só tinha tamanho P, então eu provei ela e ficou legal, tá? E assim, ela tava de 139 por R$ 49,99. Agora, gente, eu vou mostrar pra vocês o meu novo xodó. É um tênis que eu não tava pensando em comprar, tá? Mas eu vi ele na loja, eu me apaixonei por ele. Esse aqui é um tênis da Adidas e ele tem esses detalhes em dourado aqui. Então, ele me chamou a atenção, eu provei, gente, amei, tá? Amei. Aí ele tem esse detalhe dourado aqui, aqui também. O resto ele é todo branquinho, tá? E eu já usei ele para fazer o provador da Renner recentemente, então eu fiquei assim, praticamente umas 6 horas com ele no pé. E ele ficou super confortável, tá? Não machucou nada. O único detalhe que pode ser que machuque, que eu já vi na loja, é esse aqui, ó, porque aqui nessa parte que finaliza ele não tem um enchimento. Ele é tipo um couro, ó, duro, que se fica pegando aqui, machuca o pé. Mas eu provei na loja sem a meia, que daí machuca, e com a meia não machuca. Então, se você usar uma meia que chega até aqui no comecinho do tornozelo, já não vai fazer diferença nenhuma, não vai machucar, tá? E esse dia que eu usei para fazer o provador Renner, eu até usei com uma meia de cano um pouquinho mais alto. Se tiver uma foto do look, eu vou deixar aqui para vocês, porque eu me senti com aquele look, tá? Eu botei uma bermudinha branca, uma regatinha branca e joguei um blazer azul marinho, mais alongado assim por cima. E daí coloquei uma meia de caninho médio assim, branco. E esse tênis, gente, ficou lindo, tá? E esse aqui eu comprei numa loja aqui da minha cidade, chama Pitol Calçados. Eu não sei se tem no Brasil todo, mas ela vende várias marcas, né? E ele tava 399, só que no dia tava com uma promoção na loja de 20% de desconto. Então ele ficou por 320 mais ou menos, assim, ficou um preço muito bom. Claro que eu olhei na internet, né? Enquanto eu provava, meu marido já tava pesquisando na internet para ver se realmente esse era o melhor preço. E realmente desse modelo aqui, é o modelo Grand Court, acho que é. Não sei se é assim que se fala, mas eu vou deixar o modelo passando aqui para vocês certinho e também na descrição. E esse modelo com os detalhes dourado, a gente não encontrou mais barato no site, tá? Aí hoje eu dei uma olhada para falar para vocês. Na Netshoes, eu acho que tá em torno de 330, mais ou menos. Bom, continuando. Esse vídeo vai ficar enorme, né, gente? Me perdoem. Mas eu vou deixar passando aqui do lado as imagens, tá? Tudo que eu tiver foto, vídeo, eu vou fazer vídeo também e vou mostrando aqui para vocês para não precisar provar tudo no final. Então, enquanto eu vou falando, já tá aparecendo aqui do lado. Não sei se eu falei para vocês no começo do vídeo, mas mês que vem eu vou para Gramado e lá é muito frio, né? Vocês já sabem, é uma região de serra no Rio Grande do Sul, né? Então, é bem frio. Aí eu até falei para vocês recentemente que eu tava precisando de roupa térmica. Deixa eu achar aqui. Aqui, ó. E nessa lojinha onde eu comprei essa roupa de academia, ali em Balneário, eu encontrei roupa térmica também. Então eu peguei uma blusinha. Ela só ficou um pouco grande porque é tamanho único, tá? Eu gostaria que fosse menor, porque como eu quero pra usar por baixo de casaco e blusas, então o ideal é que ficasse bem coladinha. Mas como não tinha, dá pra usar por baixo de blazer, casaco mais folgadinho, assim vai dar. Só não vai dar para usar por baixo de outra blusa mais justinha, por exemplo, sabe? Mas ela é uma blusinha das tradicionais, assim. Ela é de poliéster com spandex. E por dentro ela é peluciada. Não sei se dá para vocês verem. Mas ela é peluciadinha por dentro.
Então, eu não sei se ela é térmica, mas é uma segunda pele e como ela é peluciadinha por dentro, ela mantém bem quentinho, sabe? Ainda mais se você jogar outras peças por cima, ou jogar um casaco assim por cima, já vai manter bem aquecidinho. Então, ela é um tamanho único. Eu acho que eu paguei 35 ou R$ 40 nela. E daí eu peguei também uma leg. É desse mesmo material, se eu não me engano. É. Poliéster com elastano, essa aqui. E essa parece mais uma leg, ó. Pode ver uma meia, assim, meia. Só que ela não é muito transparente, não, tá? No corpo é porque que eu tô contra a claridade. É que ela parece mais transparente. Mas ela é pra usar por baixo de outra calça, né? Então não tem problema se fosse também. E ela também é toda peluciadinha por dentro. E essa daqui tava R$ 20, até tá aqui o preço. Eu achei o preço muito bom. Não entendi por que que ela era metade do preço da blusa. Mas enfim, porque ela é peluciada também. Ela é bem gostosa de usar, tamanho único. Agora então vamos pra Zara. Eu não comprei muita coisa na Zara. Comprei duas coisinhas na Zara, tá? Uma delas é uma calça jeans. Gente, quem viu o vídeo de provador da Zara, que deve ter saído no canal semana passada, lá eu mostrei várias peças, né, que eu levei pro provador. Gostei de muitas mais, é claro que a gente tem que ser racional, né, e realmente comprar só o que tá precisando ou que vai usar muito, sabe? Se deixar, a gente leva tudo, mas primeiro que eu não tenho dinheiro para levar tudo. E segundo, porque eu tenho várias peças no meu guarda-roupa que eu consigo substituir e usar. Então, assim, a que eu trouxe foi essa calça jeans. Gente, ela é perfeita. Perfeita. Ela tem um jeans mais grosso, tá? Você sente assim no tocar. Eu não sei, ela tem uma lavagem bonita, assim. É um jeans claro, mas parece aquele jeans. Sabe aquele jeans vintage assim, de antigamente, que você olhava e via que era um jeans de qualidade? Então, esse aqui eu achei assim, por isso que eu trouxe, tá? E é o modelo dela é Monfit, ou seja, ela é uma mon, só que ela fica mais slim, assim, mais retinha. Até parece uma reta, tá? Eu fiquei bem na dúvida entre a 38 e a 36, mas eu acabei pegando a 36 porque foi a que ficou mais certinha assim, sabe? Ficou mais com cara de modelo reta. Enfim, é Zara, né, gente? É linda, é um modelo bem tradicional, assim. Eu gostei desses detalhes que ela tem aqui, gostei do jeito que vestiu no corpo. E ela tava de 259 por 179. Não é o desconto, mas também é uma peça que eles nem precisariam colocar em saldo, né? Porque eu acho que é uma peça que vende o ano todo, né? Nunca sai de moda, então eu quis investir em coisas assim, sabe? Que eu posso usar por muito tempo e não vai ser um dinheiro assim que, ah, eu investi esse ano, ano que vem já não uso mais. Com exceção de, não que eu não vá usar mais, né? Mas essa bolsinha aqui também é lá da Zara, tá? Ela é uma tendência, ela tá super na moda, não sei se ano que vem ainda vai estar se usando bastante. Ela é algo que marca mais, mas eu achei ela tão bonitinha. Ela é bem estruturadinha, sabe? E ela é bem simplesinha por dentro. Ela não tem zíper, não tem divisória, nada. Mas ela é espaçosa, tá? Cabe o celular, cabe carteira, cabe óculos de sol. E ela tem essa alça aqui também, que dá pra remover. Tem o um douradinho bem bonito. Ó. Aí dá pra usar ela assim de crossbody, sabe? Ou de ladinho assim. Ou se preferir tirar a alça maior e levar ela só na mão. Eu achei ela muito fofa, tá? E essa aqui, num look básico assim, uma calça jeans, uma regatinha branca. E ela já, sabe, dá um tchan. Ou às vezes até pra sair à noite, assim, bota um look preto e bota essa bolsinha. E assim, eu comprei porque o preço dela tava muito bom, ó. Tava de 199 por 99, então R$ 100 numa bolsa da Zara, bem estruturadinha, tendência, dourado metalizado, eu achei ok. Tava sentindo falta, assim, numa pegada mais pequenininha, mais estruturadinha, assim, então resolvi comprar essa também.
E acho que foi uma boa compra. Agora eu vou mostrar uns produtinhos de maquiagem e skincare bem rapidinho, porque eu já tô falando demais. Comprei na época cosméticos, tá? Pesquisei muito, gente. Pesquisei por alguns dias pra economizar. Eram dois produtos que eu queria comprar. E daí encontrei os dois na época. Fechou o valor pra não pagar frete. Então eu comprei a base da Nina Secret. Ela é a cor 13, tá? É essa base que eu tô usando. É claro que aqui a luz pega em cima e a pele fica perfeita, né, gente? Mas, assim, não é tão perfeita assim. A base é boa, só que, assim, eu tenho um pouquinho de linha aqui, sabe? Aqui embaixo do olho também. Tem um pouquinho de poros, ó. E óbvio que ela não esconde, né? Na verdade, sim, pra quem tem linhas, eu já tô quase entrando no 90, né? Provavelmente quando esse vídeo sair, eu já vou ter feito 40. E, então, eu já tenho umas linhas de expressão, umas linhas aqui na testa, aqui embaixo do olho, assim. Então, minha pele já tem um pouco de textura. Ela marca, tá? Mas, assim, eu pesquisei muito, assim, vi várias meninas falando e era uma das favoritas. Eu gostei, tá? Não foi uma coisa que marcou demais. Ficou bem dentro do normal. Até melhor que muitas bases que eu já comprei. Então, gostei. Valeu a pena. Eu acho que eu paguei, deixa eu ver, R$62,50 na época. E também comprei esse protetor solar que eu já tava querendo testar há algum tempo. É o da Eucerin, fator 60, é Oil Control. A minha pele é mista, porém nessas regiões aqui é um pouco mais oleosa. E com tendência a acne, tá? Então, eu queria testar algo assim que diminuísse ou que evitasse, sabe? Eu tava usando um da Natura, que eu já usava bem, muito tempo. E é bom, tá? O de pele oleosa mista é muito bom, o da Natura também. Mas esse aqui muita gente elogiava e eu queria testar. Ele é toque seco, enfim. Pele oleosa com tendência a acne. Eu achei muito bom. Tô usando faz uma semana, realmente. Você passa, já não deixa aquela sensação de pele oleosa, não deixa esbranquiçado, não deixa grudento, assim. Passou logo seca, assim. Eu gostei bastante. Fica muito bom com a maquiagem também. Não esfarela. Enfim, valeu muito a pena. Vai ser o meu favorito. E eu paguei R$67, mais ou menos, tá? Então, assim, super, super aprovado. Ah, eu comprei também numa lojinha lá em Balneário, tá? Numa dessas lojinhas. Essa eu tenho no Instagram, eu vou deixar pra vocês, passando aqui embaixo. É uma loja que vende modas, tá? Modinha é um preço bem acessível. E eu já tinha visto esse short aqui. A outra vez que eu fui pro Balneário, um mês atrás, eu tinha visto ele. Tinha provado, tinha me apaixonado, mas eu tava sem orçamento. E também pensei em procurar na Shein. E assim, não encontrei nada parecido lá na Shein. Não com essa qualidade, sabe? Ele é realmente parece um tweed, tá? Não sei se dá pra considerar tweed, mas eu acho que sim. Dessa estampa de pied de poule. E ele tem forrinho, então ele não pinica nada, não incomoda nada. E assim, o preço bem ok, tá? Achei o preço bem legal. Se eu fosse comprar na Renner ou na C&A, eu ia pagar mais caro. Eu paguei, não tá mais, aqui ó, à vista R$139 e no cartão R$149. Então, achei o preço bom, ele tem o zíperzinho aqui que fecha. Aqui tem esse bolso falso, né? Na verdade é só a partezinha de cima. Tem os botõezinhos aqui no prata, que eu tô pensando em trocar por dourado. Mas é bonito, assim, tem até um detalhe aqui, ó, bonito. Mas não é um prata, também cheguei, assim, ficou bem discreto, então eu vou ver. Ficou bem bonito, eu vou mostrar pra vocês no corpo. Vou deixar o Instagram da loja também, pra quem quiser dar uma olhadinha lá, tem bastante coisas, bastante opções de modinha, e eu sei que eles enviam pro Brasil todo, tá? E por último, gente, dois produtinhos que eu comprei na Natura. Esse aqui é uma bruma hidratante pra usar como hidratante mesmo, assim, e pré-maquiagem. E pós-maquiagem. Então, assim, eu dei uma pesquisada rapidinho quando eu encontrei no site para ver se alguém já tinha comprado. Era bem elogiado, vi as avaliações também. E assim, é um hidratante, gente, para aquele dia que você tá com preguiça, sabe? Ele tem até uma trava aqui de segurança. Aí você só aperta aqui, deixa uns
recomendo deixar uns 30 centímetros de distância, fecha o olho e aplica. Eu nunca tinha usado uma bruma assim, então não posso comparar com outras, mas realmente hidrata, tá? Eu sinto a minha pele mais hidratada. Até quando eu vou pro banho, assim, que eu vou tirar a maquiagem ou lavar o rosto, eu sinto que ela tá mais hidratada. Hoje eu usei ela depois da maquiagem, eu achei que ela deu um glow, sabe? Tirou aquele aspecto de pó, que fica aquele aspecto seco, tirou esse aspecto de seco. Então, eu tô sentindo a minha pele macia, eu gostei. Ela tem alguns componentes, assim, que são. Ai, não sei, mas aloe vera eu acho que tem. Enfim, tem esses componentes bem naturais, sabe? Que ajudam a restaurar a pele, essas coisas assim. Gostei bastante, tava de R$39,90 por R$29,90. E esse lápis aqui é um duo, ele é preto de um lado, mais para usar nos olhos, e marronzinho do outro lado, que foi a parte que eu mais gostei. Aqui tá um pouco mais claro, tá no vídeo. Ele não é marrom claro assim, não. Ele é bem um marrom meio acinzentado. Eu tô usando ele na minha sobrancelha. Ó, eu usei para preencher algumas falhinhas, mas eu não gosto de marcar muito, sabe? Eu gosto que fica mais natural. Gostei bastante da parte de sobrancelha, tá? Achei bem bom, deu para preencher bem, ficou bem natural, ficou o tom da minha sobrancelha. Esse aqui eu não gostei. Eu testei aqui embaixo. Eu não sou de usar lápis. Não selei também. O ideal é passar o lápis e selar com um pozinho, né? Para ele não borrar. Mas eu passei assim só para testar no dia que eu recebi. E depois já tava aparecendo um panda. Então, essa parte do preto eu não vou usar, dificilmente vou usar. Mas a parte da sobrancelha valeu a pena, assim. E eu paguei, eu acho que tava de 20, 20 e pouco é o preço. Daí tava na promoção por 14. Bom, mas eu acho que o vídeo vai ficar enorme, mas me perdoem, mas eu queria mostrar tudo. E eu gosto de dar detalhes para vocês também. Então, muito obrigada para você que chegou até aqui. Se chegou até aqui, comenta qual peça que você mais gostou. E deixa um like se você gostou do vídeo. Se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrita, porque a gente tem muito vídeo legal e eu vou gostar muito de ter por aqui. Enfim, vou finalizando aqui. Um super beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!